Seja Ruth. Ofereça fiel amizade, dedicação e amor ao próximo. Seja Esther. Peça ao Pai sabedoria e coragem para tomar difíceis decisões do dia a dia. Seja Débora. Busque estratégias em Deus para vencer as batalhas da vida. Seja Rebeca. Espere o melhor do Senhor, sendo temente a Ele. Seja Dorcas. Doe seu tempo em favor daqueles que necessitam. Seja Ana. Persevere em oração e confie nas promessas que o Pai tem para todos os que o amam. Seja Maria. Gere os planos de Deus para a tua vida. Mulher, inspire-se nas virtudes dessas grandes personagens da Bíblia e receba as bênçãos do Pai. Agora, pois, filha minha, não temas. Tudo que nos abrem as portas da vida. Através delas, aprendemos o amor. Quando nascemos, percebemos como é importante o afeto no primeiro abraço que tivemos. No calor de seus braços, é que recebemos o alimento que nutre nosso corpo e o olhar que nutre nossa alma. Na infância, aprendemos a importância da educação, que orienta nossas descobertas, a alegria das brincadeiras e a formação de nosso caráter. Aprendemos na adolescência a respeitar nossa individualidade. Aprendemos que para ter liberdade, é preciso respeitar quem é diferente. E que a diferença pode ser o que falta para nos complementar. Quando ficamos adultos, lembramos dos valores que aprendemos e do exemplo que elas são, para repetirmos com os nossos filhos as suas qualidades. Elas nos dão raízes, são a nossa base emocional, e nos dão asas, a nossa capacidade de sonhar. São elas que nos incentivam a voar. Na maturidade, é nelas que vemos a beleza do tempo, com toda a sua sabedoria e compreensão. A maternidade é uma ponte entre a eternidade e a vida. Valorize sua mãe. Dê a ela todo o seu amor. Retorne em palavras, carinho, afeto e dedicação tudo o que recebeu dela. Elas também nos ensinam a gratidão. Neste dia especial em que valorizamos a importância das mães, dedico a você, minha mãe, todo o meu amor e gratidão na dimensão da eternidade. Sua morada agora é em meu coração.
e a todas as mães, minha homenagem de amor. Porque é por vocês e para vocês que continuamos a nossa caminhada em direção à conquista de nós mesmos. Feliz Dia das Mães.